ecofábrica, ela tem diretrizes importantes. Primeiro, a gente trata a questão da sustentabilidade quando nós vamos buscar um material, a forma primária, né, de material no lixo limpo, né, onde a gente consegue ter, vamos dizer, madeiras e outros materiais que são em grande número, né, que hoje a gente coleta, para a gente poder qualificar as pessoas e gerar renda. Ah, minha expectativa é grande, por aqui mesmo no bairro Vila Nova, sou nascido e criado aqui, nunca teve uma oportunidade dessa como está tendo agora. Eu espero poder adquirir alguma experiência para que possa contribuir com a minha renda. Com certeza isso daqui vai ser de grande utilidade para as pessoas que querem ter um conhecimento a mais para crescer na vida.